aqui é o Elerson. Eu vou estar fazendo uma atividade para minha especialidade de culinária mateira, que é limpar e preparar uma ave. Que eu estou aqui com um frango aqui e eu vou limpar e preparar ele. Agora eu vou estar cortando o frango aqui no meio. Aqui no frango, ele é todo dividido por junta. Então aqui é a gente cortar nas juntas dele mesmo. Tá cortando aqui do outro lado para eu cortar o outro. Essa daqui é a famosa asinha de frango, todo mundo gosta. É a mesma coisa, eu vou cortar aqui na junta. Cortou um pouquinho, ó, vai puxar. Estralou e vai cortar o resto. Que agora eu estou cortando a coxa e a sobrecoxa. Aí aqui, ó, cortando a carne, só sobrar aqui os dois, ó. Dividiu e aí só cortar o resto. Coxa, aqui a coxinha e a sobrecoxa. Agora eu vou estar continuando aqui cortando o frango, tudo na junta direitinho. E depois que eu terminar de cortar, eu vou estar colocando aqui para cozinhar, né? E depois eu vou lavar aqui, vou higienizar as coisas e é isso aí. Vamos embora. Aqui eu já dividi o frango já, né, na costela, nos negócios tudo. E agora eu tô aqui com o peito. Muita gente não come a pele, por conta que não gosta ou também por conta da saúde, né? A pessoa não come, não come. Então eu vou estar aqui retirando a pele. É só enfiar a faca aqui, ó. E tá cortando. Aí aqui, quando você chegar no peito de frango, ter tirado a pele, você pode cortar do jeito que você quiser. Pode estar cortando em cubos para fazer estrogonofe, você pode estar cortando filé, pode estar cortando, ou cozinhando ele mesmo frito, ó. Ele mesmo inteiro, porque aí depois é só você desfiar. Quando a gente está limpando o frango, a gente pode estar utilizando vinagre, mas no meu caso eu vou estar utilizando comida mateira. Então aqui a gente vai estar utilizando vinagre ou o limão para estar podendo limpar o frango, para ele sair esse cheiro forte e também às vezes essa barba que fica dando nele. Então vou estar cortando ele aqui
sempre com o olhinho pra lá. E temperando por cima, como se estivesse temperando. Agora eu tô deixando um tempinho ele aqui no limão. E depois eu só tá lavando o frango e vai tá top. Agora, depois de ter lavado, enxaguado e tudo mais, eu vou estar colocando aqui ó, um alho, um pouco de sal e os temperos mineiros da minha mãe. Não sei o que tem aqui dentro. Para depois eu estar colocando lá no forno para estar cozinhando e tudo mais. Você vai estar no forno? No forno, no fogão a lenha, né? É um negócio diferenciado. Na brasa. Exatamente. Já acendeu a brasa lá? Já. Acendi lá, foi um pouquinho de luta, mas deu. Faz que nem Marcos Fabiano colocando um negócio na pizza. Mais, Cadinho? Coloca mais um pouquinho de sal. Eu achei que você colocou pouco sal. Aí, vai mistura. Agora eu vou estar enrolando aqui os pedaços de frango no papel alumínio que tá colocando lá. Já coloca outro pedaço junto aí de uma vez, enrola os dois. Catando os melhores. Claro, né? Já amassa bem. Vai ficar bem certinho. Agora eu vou estar colocando aqui para assar. Pra depois eu estar comendo, né? Porque fazer e não comer depois não tem como. E é isso aí, vamos esperar. Tá tirando o frango, porque ele já cozinhou, agora é só deixar ele ali pra dourar. Tá tirando aqui. Eu já aproveitei aqui e coloquei umas linguiças pra fazer também, né? Porque aproveitar e tal, mas tipo assim, é aquilo. Com os trapaceiros a gente não pode aceitar muita pouca coisa, né? Então eu já aproveitei ali, coloquei uma linguiça ali. E no acampamento eu quero coisa melhor. Tá colocando, tirando o frango aqui. Você vai tirar o papel alumínio por quê? Pra depois botar ele pra dourar, porque ele já tá cozido. Ele já tá cozido. Uhum. Tá cozidinho? Aí. Tá. Agora que eu já abri, eu vou estar colocando aqui de volta pra ele tá podendo dourar.
Aí. Eu gosto de deixar ele dourando, depois eu vou virar ele. Isso aí. E agora o frango já tá bom, já tá dourado. Tá tirando aqui agora, tá colocando aqui na tábua. Peraí, cara, tá muito cozido, tá desmanchando. Olha como que tá desmanchando. Não vou virar muito não, que senão ele vai cair. É isso aí, vambora. Agora chegou a melhor parte, né, todo o trabalho que eu tive pra fazer isso daqui. Que é, né, comer, né, claro. Pegar esse pedacinho aqui, que eu gosto desses pedaços assim. Que eu gosto crocante, né. Ó, a pelinha, muito boa.